de as montanhas, que é de os rir pra mó de nós pescar. O que era bento, hoje é veneno. Como é que faz promi do campo plantar? Hoje é dia 8 de fevereiro de 2019, aqui detrás da câmara, eu, Frei Gilvander, da Comissão Pastoral da Terra, estou filmando aqui o rio Paraupeba, aqui ao lado do acampamento Pátria Livre do MST, aqui no município de São Joaquim de Bicas, região metropolitana de Belo Horizonte. João, meu irmão, a gente não tem como não ficar emocionado, indignado, ver o rio assim, como se fosse água em sangue. Aqui é o rio Paraupeba, né? Que banha aí todo o acampamento Pátria Livre. O rio, então, onde as famílias exerciam atividades da pesca, viviam da pescaria, né? E também pescavam para se alimentar. As famílias, né, que usavam a água para irrigação das suas hortaliças, leguminosas. Então, assim, o rio agora está morto. As famílias não sabem o que, que vão fazer, porque não tem vida no rio. É só minério e a lama do crime. E diz que essa lama é tóxica, né? Sim, sim. A lama do minério, ela é tóxica, né, Frei? Então, assim, é mais um rio aqui no estado de Minas Gerais, o rio Paraupeba, morto aí, então, pela falta de compromisso e responsabilidade das mineradoras e da Vale. Ô, Jô, as 600 famílias aqui do MST, do acampamento Pátria Livre, inclusive bebiam água aqui do rio Paraupeba? Ou usava só para irrigação? Como é que era? Usavam só para irrigação e para pescaria, para lavar roupa. Que ele não era de água potável antes, não? Já estava contaminado? Não, ele não. Não é que ele estava contaminado. Ele era uma água que você podia banhar, nadar nele, né? Mas o povo não usava para beber. Usava os poços e as nascentes ao entorno dele, que também foram afetadas. Okay. Sueli, o que é preciso acrescentar? Você, como agente de saúde, lutando para preservar e resgatar a saúde das 600 famílias aqui e o rio Paraupeba agora morto. É triste, né, ver, porque isso aqui muitas vezes eu pude contemplar muita mãe num ato de depressão, angústia, e ela vinha à tarde para a beirada do rio. Eu mesmo fiz isso várias vezes com meus netos, vim tomar banho aqui no rio, lavar vazia aqui no rio, trazia roupa, lavava aqui no rio e sentava com meus netos aqui nas pedras. E hoje, infelizmente, o nosso rio está morto. A Vale matou o nosso rio. A Vale acabou com o rio Paraupeba. O rio Paraupeba já não existe mais. Existe esse lamaçal a qual você está vendo, que parece um mar de sangue. Então a Vale acabou com as nossas vidas praticamente. Ô Sueli, inclusive nós estamos aqui, me lembrei agora, nós estamos aqui desrespeitando uma determinação do governo de Minas, da Secretaria de Saúde, Secretaria Exatamente. Do Meio Ambiente, Secretaria do Estado, que proibiu as pessoas de toda a bacia do rio Paraupeba, que não podia se aproximar além de 100 metros, né? Exatamente. Demonstra a gravidade da situação, né? Demonstra a gravidade da situação, mas nós, pelo grande amor que nós temos por esse rio, mesmo correndo o risco de sermos contaminados, nós somos guerreiros, nós somos de luta. Nós viemos aqui para denunciar, né? O MST, a nossa luta é para valer, e nós viemos aqui para denunciar o que a Vale fez com nós. Ela matou, ela tirou o melhor de nós, que era o nosso rio, que era o nosso lazer, que era a nossa diversão, que era o que levava água para nós poder jogar nas nossas hortas. Era o que nós tinha de diversão aqui dentro, era o rio, que podia vir à tardinha, tomar um banho, brincar, jogar água um no outro, e hoje nós não podemos mais fazer isso, porque se nós jogar, nós sai daqui vermelho e, além disso, contaminado pelo rio. Okay, obrigado, Sueli. Débora, você também da coordenação aqui do acampamento, o que precisa acrescentar? Olha, além desse cenário, de muita tristeza, um cenário de destruição, não só do rio, mas destruição de sonhos, de trabalho, porque essas famílias que estão aqui dentro, nós, as famílias que se encontram aqui dentro desse acampamento, que construímos ao longo do tempo de 1 ano e 7 meses, a nossa produção foi construída com a água desse rio. Muitas famílias pescavam aqui para comer e para vender lá fora, para trazer um pacote de arroz, um pacote de feijão para a mesa dos seus filhos.
um cenário de sangue, né? Eu hoje não enxergo isso mais como lama, eu enxergo como sangue. Porque aqui nessa água aqui, ó, tá correndo sangue, tá correndo corpos, igual há 4 dias atrás os bombeiros vieram tirar 2 corpos aqui. Aqui em São Joaquim de Bicas. Aqui, né? Na imediação do nosso acampamento. Então, isso aqui para mim é um cenário de sangue. Aqui está correndo sangue de centenas de pessoas e corpos de pessoas. Então, assim, é com muita tristeza quando você lembra. E o protocolo que a Vale quebrou? Qual que é o protocolo? O protocolo tem que ser visto e tem que ser andado a linha só para os trabalhadores, para as famílias que andavam, que pescavam, que nada. E o protocolo que a Vale quebrou? Porque a Vale destruiu. E até hoje ninguém preso, né? Metropolitana. Quem que está preso? Aí eu chamo a reflexão... Os mortos estão presos, né? Os mortos. E as famílias com a espada de dor no coração, né? Eu chamo essa reflexão. Aí num homicídio aí, uma pessoa que comete um homicídio, ela é condenada a 10, 12 anos de prisão, né? A Vale matou centenas de pessoas. E aonde está? Os donos da Vale. Matou o rio, né, que atingia toda a nossa região metropolitana. E o que, que a Vale está respondendo por isso? E os sonhos? E os pescadores? Porque isso a mídia não divulga. A Vale não divulga. Porque todo no nosso dia a dia, na nossa vida, no nosso cotidiano aqui, aonde a gente passava, tinha pessoas pescando dentro desse rio. E aonde que estão os pescadores? Porque isso ela não denuncia. A Vale faz relatos de uma minoria de funcionários que foram mortos e ali na mediação do corgo do feijão. E descendo esse rio abaixo aqui, os pescadores que estavam na beira do rio Paraupeba pescando, aonde que estão os corpos deles agora? E nós estamos aqui para denunciar. E vamos até o fim. Que obrigado, Débora. Anderson, meu irmão, o que é que precisa acrescentar? Com tanta fala, que para poder até falar mais um pouco, fica até meio que complicado. Uma coisa que todo mundo já viu e não vai cansar de ver, porque nessa madrugada eu estava escutando um rádio, a sirene também, Tatiaiussuru, tocou essa madrugada. E eles já começaram... Barão de Cocais também foram retirados. Já começaram a fazer algumas evacuações. Mas eu espero que isso não seja um fogo de palha, que isso venha a ser, de fato, uma coisa que venha a ser construída, que venha pensar no bem-estar das pessoas que estão abaixo dessa bomba que criaram. Criaram foram uma bomba, né? Então eu peço às autoridades que pensem essas famílias que estão lá, porque muitas das vezes a gente está em determinado lugar, não é porque que a gente quer, é por falta de opção, é por falta de oportunidade, é por muitas das vezes ganhar um não na cara, uma porta fechada. E muitas das vezes olha para a gente como terrorista, como criminoso, porque estamos lutando com um pedaço do chão, um pedaço de terra, um lugar para nossas famílias, para nossas crianças morar. E isso? O que, que é isso? Se eu que luto por um pedaço de pão, por um pedaço de terra para meus filhos, eu sou bandido, sou considerado terrorista. E vocês que fazem isso aí, o que, que vocês são? Responde para a comunidade, responde para cada brasileiro, responde. O cara que está lá no sinal, muitas das vezes, que rouba o carro, ele é um bandido, ele vai para a cadeia, ele é preso, ele é castigado. E quem faz isso, ele é o quê? Ele é trabalhador? Ele é trabalhador? É uma indignação tremenda em olhar para o rio Paraupeba e imaginar que um dia eu, minha esposa, minhas crianças, atravessando esse rio aqui para pegar o ônibus do outro lado, com a água batendo no joelho, olhando as pedras e os peixes nadando. Temos foto, temos vídeo de quando isso aqui foi um paraíso, porque hoje a gente não tem nome para dar para isso, a gente não sabe nem qual palavra usar a respeito do que a Vale fez com o Paraupeba. Quantos anos que vai demorar para ressarcir isso aí? Para devolver o Paraupeba para as famílias que realmente precisam dele? Não só para poder beber água, para tomar um banho ou para pescar. Porque não é só essa a finalidade de um rio. É muito além disso. Então vamos pensar, vamos refletir, porque tem mais não sei quantas para estourar. Vamos esperar estourar para nós poder reagir? Porque vai depender de cada um que tem mais aí a sua iniciativa, assim como o nosso companheiro está aqui perdendo tempo juntamente com nós, denunciando mais um crime. Não espera bater na sua porta para denunciar. Denuncie, gente. Vamos denunciar o que a Vale está fazendo com nós, porque senão ela não vai parar. Quem tem que parar ela somos nós,
com os brasileiros, para ela, para os nossos filhos. E a minha fala de indignação é essa. O que era doce, hoje acabou-se, não vale mais só o amargo.